E aí galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Xaropeer. Nós estamos novamente com o Sonic Chaos aqui, Sonic Chaos. E vamos seguindo aqui, nós estamos já na última fase do game. Opa! Essa fase aqui é cheia de pegadinha, eu preciso ficar esperto. Eu não lembro nada dessa fase, mano. Caraca, o bagulho anda também. Opa. O carrinho, cara, eu adoro isso. Adoro no Sonic quando eles colocam esses carrinhos assim, cara. É muito da hora. No Sonic 2 no Master também tem isso. Aliás, gente, quem sabe, né, gente? Sonic 2 do Master no canal. Sonic 1 também. Quero trazer tudo isso também pro canal. Quando se trata de Sonic, pra mim, não tem coisa melhor. Eu gosto muito. Quem acompanha o canal, acho que já deve ter percebido, né? Mas é isso. Essas fases aqui vão ser bem rápidas de passar, gente. O Sonic Chaos... As fases são curtíssimas, né? Mas são feitas pra exploração. Até porque tem essa mecânica de 100 anéis para conseguir o Special Stage, né, o bônus. Então, a tela é pequena, mas assim, não parece tanto, porque você vai ter que explorar bem ela atrás dos anéis. Só que o que acontece? Eita. O que acontece? Já estamos com as 5 esmeraldas. Só foi por pouco. Ai! E é isso aí, gente. É só seguir aqui, passar as fases. Não, não, não. Volta, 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 volta. Ah, tá. Eu achei que ia tirar de novo. Ufa. E é isso aí, gente. Agora vai ser a luta final com o chefe. Não sei se provavelmente eu vou conseguir... Eu acho que eu não vou conseguir passar de primeira. Ou consigo, né? Talvez, não sei. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas é que é bem difícil, gente. A música já ficou até mais tensa agora, ó. Acho que era pra mim ter ido por cima, hein, mano. Acho que aqui por baixo não tem anéis. Acho que dá pra pegar anéis nesse chefe. Aqui, ó. Tá vendo? Já ia deixando. Agora, hein. Consegui... Ai, consegui um anel ainda! Só não posso ficar sem anel! Ganhei! Ele não morreu ainda, gente! Ai, droga. Se eu não me engano, pra acertar o hitbox dele é em cima. Eu acho que eu tenho que pular antes dele passar pra me cair na cabeça dele. Eu acho que é isso. Eu acho que qualquer outro ângulo que eu acertar ele é bucha.
Vou pegar tudo não, nem precisa, mano. Caraca, velho, quase que eu morro agora, hein? Ó o B.O., ó o B.O. Vamos lá, gente, vamos lá, calma. Vida é o que não falta, né? E continue também. A gente tá suave de vida. E aí? Já era. Consegui pegar o anel? Acho que não, acho que ele sumiu antes, né? Peguei. Aí, caramba. Olha aqui, safado. Cadê minha esmeralda? Ah, tá. Bom, pessoal, é isso. Nós salvamos o jogo aqui com todas as esmeraldas. Eu espero que vocês tenham gostado da minha saga aqui no Sonic. Se você gosta de Sonic, não esquece de deixar um like, se inscrever no canal. E em breve volto com mais gameplay de Sonic. Valeu, gente. Nos vemos no próximo vídeo.